Bom dia, meus amados. A porta vai bater. Tudo bem com vocês? A porta quebra. Vai fazer o maior barulhão. Que vocês tenham um dia maravilhoso, super abençoado. Deixa eu dar um beijo aqui para os nossos amados. Beijo, amados. Nós amamos muito todos eles, né? É. Ó, a Alessandra está bem. Bem melhor, né? Graças a Deus. Bem, bem, bem. Já foi na rua, já pegou reciclado. Né, Alessandra? É. Né? Faz muito barulho esse número. Ó. Pegou reciclado. Ele ainda tá rindo um pouquinho assim, meio sozinho, meio coisa, mas graças a Deus já tá fora do surto, né, Alessandra? Uhum. Glória ao Senhor, né? Aqui, ó, já pegou um monte de reciclado, gente, tá vendo? Ainda é cedo ainda, acho que é 9 horas da manhã. Já tá ventando ali, vou sair daqui. Ó, eu queria mostrar a colchinha, né? É colcha não, como é o nome disso aqui, Alessandra? Eu tô até... Coxa? Acho que não é coxa não. É, né? Ah, essa aqui, manta, essa mantinha, ó, que eu queria mostrar da cama toda, tá vendo? Com girassol, né? Que ele quis comprar com resíduo da rifa, né? Ele comprou, né? E é isso aqui, ó. Gente, eu tenho uma bela notícia pra dar pra vocês, que eu vou gravar ali, eu falando pra vocês, uma boa notícia, uma coisa que me deixou bastante contente, tá? Bastante, muito, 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 muito feliz. Vocês nem imaginam quanto. É, vocês sabem que travou aqui o vídeo. Vocês sabem que a minha maior alegria... Alessandra, não faz muito barulho assim não. Fica horrível no vídeo. A minha maior alegria, a minha maior felicidade é a cura total do Alessandro, que só depende do nosso Deus, não é isso? Que se alguém chegasse para mim e falasse, qual é o melhor presente, o maior presente que você gostaria de ter na sua vida? Sabe, era a cura do Alessandro, e você, todo mundo sabe disso. Mas, chegou uma pessoa aqui, um amado nosso, vindo de São Paulo para cá com a família, rumo ao Espírito Santo, passar o Natal, as festas de final de ano, né? A família deles, no Espírito Santo. Isso foi no início da semana, gente. Não foi hoje nem ontem, tá? Só que me pediu para guardar segredo. Aí também, depois, Alessandro doente, aí eu fiquei mais voltado com as coisas dele, mas querendo muito participar isso com vocês, embora não fui autorizada a gravar, nem a mostrar, nem foto a gente fez, tá? Nem foto quiseram fazer, né? Mas depois eu vou detalhar para vocês, tá bom? Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, né? Deixar Alessandro trabalhando, né, Alessandro? Manda aqui um beijo pro pessoal que eu vou sair aqui. Mas olha aqui pro pessoal que tá olhando pro saco aí. Beijo. Isso. Eu vou travar aqui, gente. Meus amados. Aí, ó. Tá vendo lá? Alessandro, ó. Alessandro tá de boa. Alessandro tá lá lavando o saco, né? Que saco é esse? Saco de pegar reciclado. Que é saco de lixo. Ele já foi, já pegou bastante reciclado. Vocês viram, ó. Ele já tá bem melhor, né? Pode-se dizer bom já, né? Ainda tá com uns requisitos muito pouco. Mas, gente, olha aí. Eu quero contar a grande novidade para vocês. Eu sei que vocês vão ficar tão felizes quanto eu fiquei. Como eu disse para vocês, eu ganhei o maior presente que eu poderia ganhar para mim. Para mim. Porque o maior presente para mim, vocês sabem que é a cura do Alessandro. Não, não seria, não. É a cura do Alessandro. Entendeu? Ele é totalmente livre desse problema de saúde, né? Esse é o maior presente que Deus pode me dar e tenho certeza que Ele vai me dar. Mas o que os nossos amados podem me dar, sabe, assim, o ser humano pode me dar, eu ganhei esse presente exatamente no dia 12, tá, gente? Eu ganhei o presente no dia 12, agora desse mês. Nunca passou pela minha cabeça que alguém pudesse me presentear dessa forma, entendeu? Eu fiquei muito, muito, muito feliz, como eu estou até hoje. Eu fiquei entristecido, que a Alessandra ficou doente, evidentemente, mas eu fiquei muito feliz e muito agradecido, sabe? Porque uns amados que vieram de São Paulo, tá? Eles vieram de carro, eles vieram para ir para o Espírito Santo, né? Para passar essas festas de final de ano com os familiares deles, né? Eles são nossos seguidores do canal.
Eles não querem aparecer de jeito nenhum, não querem nem que eu diga o nome, né, deles, né? E não fizeram foto, não quiseram gravar comigo, sabe? Eu tive que respeitar, né, a vontade deles, eles não querem aparecer de jeito nenhum, sabe? E eu tô até querendo chorar porque eu fiquei muito emocionado, tá, gente? Eles passaram uma noite aqui com a gente, ou seja, eles chegaram no dia 12, no dia 12, aí chegaram cedo, né? Ficaram aqui, passamos um pouquinho, tá bom? Dormiram aqui, na dia 12, dia 13, me fizeram essa surpresa, né? E aí no dia 13 mesmo, foi, não, dia 14, no dia seguinte, cedo, eles seguiram viagem para o Espírito Santo, tá? Vieram quatro pessoas, tá? Eles vieram de carro, como estou falando para vocês. Amamos conhecê-los, né? São seguidores do nosso canal desde o iniciozinho do meu canal, né? Só que eles não querem aparecer, não querem, nem que eu diga o nome, aí eu vou chamar o nosso amado, né, de João, tá bom, gente? João e Maria, são marido e mulher, e vieram com duas crianças, dois adolescentes, né? Eu digo criança porque eu já tenho 63 anos, mas é dois adolescentes. Aí eles ficaram aqui, como eu estou falando, e me fizeram a maior surpresa, sabe? Coisa que eu jamais poderia imaginar, tá, gente? Eu vou falar para vocês, eu estou emocionado, sabe? Só, quer dizer, olha, isso já tem mais de uma semana, mas eu estou emocionado. Porque eles me presentearam, gente. Eles acertaram meu aluguel que estava atrasado. Vocês sabem que eu estava com 5 meses de aluguel atrasado. Eles acertaram os meus aluguéis. Sabe, eu tenho que ser muito grato a Deus, eu tenho que botar meu joelho no chão, orar para Deus todo dia, toda hora, sabe? Agradecer. Eu queria que vocês orassem para esses nossos amados. Que eu digo, eu vou chamar eles de João e de Maria, que eles não querem aparecer de jeito nenhum. Eles pagaram os meus aluguéis atrasados. E pagaram a carteira de habilitação para mim. Agora eu vou fazer. Aqui tá aqui, gente. Aqui, ó. O Duda pago. O Duda pago. E deixaram o dinheiro para eu pagar o exame de vista, que é quase R$ 300 também. É 212,50. Porque vocês sabem que minha carteira estava com problema, que eles não achavam o meu prontuário de jeito nenhum, né? Vocês sabem que eu dependo muito do carro, que eu preciso muito do carro para socorrer a Alessandra, estava dirigindo sem habilitação, que ninguém não conseguia resolver de jeito nenhum. E eles foram ali na autoescola, eles pagaram, tá vendo aqui, ó, é da autoescola, tá? É da autoescola, aqui, ó, vocês podem ver endereço, pode ver telefone, pode ver tudo, tá? Aqui, ó. Tá. E aí tá. Aí já no dia seguinte, no mesmo dia que eles fizeram, que eles foram ali, pagaram a carteira ali na autoescola, pagaram o curso todo, né? Pagaram. Aí foram lá, aí pagaram esse Duda aqui, ó. Foi pago na loteria, né? Eles pagaram o Duda. Aí depois que eles foram, né? Aí foi logo, tive que esperar. É 24 horas para poder agendar para ir no Detran, aí fui no Detran com o Duda pago, né? Aí a Alessandra já estava ficando doente, né? Quando eu fui pro Detran. Aí no mesmo dia que eu fui no Detran, aí a autoescola ligou para me fazer o psicotécnico, né? Exame de vista e mais o psicotécnico. Aí eu fui com a Alessandra, mas a Alessandra já estava meio surtada, e lá a Alessandra passou mais, bem, ficou bem pior.
que aí o pessoal lá viram, né, do pessoal do Detran, né, aí falaram que eu ia ter que subir, ficar mais de 2 horas lá, não tinha ninguém para ficar com a Alessandra, e a Alessandra estava bem ruim, aí eu tive que vir embora, aí eles transferiram esse meu exame para dia 27, sabe? Para dar tempo de Alessandro melhorar, né? Aí quando foi ontem, a funcionária de lá do Detran me ligou perguntando se eu queria antecipar para dia 23, 1 hora da tarde. Aí eu falei que eu queria, mediante Alessandro estar bem, né? Porque aí eles falaram que não tinha problema, não, eu posso ir com Alessandro. Né? A Alessandra fica na sala de espera lá. Se a Alessandra não estiver bem, aí eles transferem de novo. Se a Alessandra estiver bem, a Alessandra fica lá, eu subo, tá? Para fazer esse psicotécnico. Então, gente, ó, eu não tenho nem palavras, sabe? Porque acertaram o meu aluguel, entendeu? Vocês sabem que eu já estava com 5 meses atrasado, né? Eles acertaram o meu aluguel, estava atrasado, e me deram a oportunidade de tirar novamente a minha carteira de habilitação, sabe? Então eu tenho certeza que já em janeiro, fevereiro, eu já vou estar com a minha carteira novamente na mão, já vou poder dirigir com tranquilidade, socorrer a Alessandro, já posso ir visitar os nossos parentes que moram longe, principalmente a minha mãe, a mãe do Alessandro, sabe? Eu não podia ter presente de Natal melhor do que esse. Eu queria muito falar com vocês antes, mas primeiro que eu não podia falar deles. Aí fiquei na dúvida se eu ia falar no vídeo ou não, sabe? E segundo que depois a Alessandra ficou doente. E é isso, gente. Eu queria que vocês ficassem felizes comigo, que eu tô feliz, sabe? Vamos orar para esses nossos amados aí. Como eu digo, eu vou chamar eles de João e de Maria. Eles não querem aparecer de jeito nenhum, não querem que eu diga nem o nome, eles não querem nem que eu diga a cidade. Estou dizendo que é só de São Paulo, né? Que na realidade eles moram na capital mesmo, eles moram, sabe, na capital de São Paulo, né? Não é em cidade afastada, não, é dentro de São Paulo mesmo, mas eles não querem que eu diga o bairro, que diga nada. Eles não querem aparecer de jeito nenhum. Eles fizeram essa caridade. Eles não queriam nem que eu falasse. Mas aí, como vocês sabem que eu tenho um problema de habitação, como estava também com o problema dos aluguéis atrasados, então eu quero muito participar para vocês. Eu queria falar com vocês que, graças a Deus, meu aluguel agora está em dia. Eu estava com medo de ser despejado com meu irmão. E agora eu tenho a minha carteira, né? Quer dizer, vou ter minha carteira, né? Que agora só depende de mim, né? Só depende de eu lá completar as aulas direitinho, enfim. Mas como vocês sabem que eu já dirijo há muitos anos, para mim não é muito mistério não, sabe? Graças a Deus, Deus colocou um anjo maravilhoso. Nunca, sabe? Eles também nem me avisaram. Eles me avisaram no dia que estava vindo para cá, se podia vir, passar aqui, sabe? Nossa, eu fiquei muito feliz de saber que eles vinham para cá, mas jamais passou pela minha cabeça que eles fossem me dar um presente tão maravilhoso como esse, sabe? Vocês entendem, eu acho que vocês imaginam, vocês sabem o que é o sofrimento de uma pessoa, sabe, precisar dirigir, socorrer o irmão e ter esse problema. Ter o receio de ser despejado por causa de aluguel, que meu senhorio segurou por muito tempo, meu senhorio ainda disse algumas vezes, né, que estava ficando difícil, né, eu não consegui pagar o aluguel. Ele, sabe, porque ele falou que isso virou uma bola de neve, e realmente virou uma bola de neve. Para vocês verem, tá, gente? Como aparece anjo bom na nossa vida, né? Como Deus coloca anjos que, sabe, por mais que eu viva a vida toda dizendo muito obrigado, não vai ser o suficiente para essa família, entendeu? Por mais que eu diga, eu não sei nem o que falar, só nosso Deus sabe. Entendeu? Só nosso Deus sabe, só nosso Deus pode, só nosso Deus conhece as minhas dificuldades e coloca os anjos dele para nos ajudar, nos socorrer. Sabe? Eu estou muito feliz, eu estou muito feliz, eu tô feliz, eu estou chorando, eu estou emocionado, eu estou, sabe, só de saber que o nosso aluguel está em dia, só de saber que
Ano que vem eu já vou estar com a minha carteira de novo, sabe? Minha carteira de habilitação, entendeu? Tá aqui, gente. Eu tô, sabe? Toda hora eu olho, eu, pra dizer a verdade, eu nem acredito. Eu não tô nem acreditando, entendeu? Tô achando que isso é sonho, sabe? Tô achando que isso é sonho, entendeu? Tô achando que é sonho. Gente, eu vou desligar, eu tô bastante emocionado, tá? Mas, ó, muito obrigado a todos vocês, sabe? Porque aí é a união dos nossos anjos que vivem em oração. Esses nossos anjos do canal vivem em oração olhando pra gente, sabe? Aí aparecem outros anjos, né? Que Deus toca, que tem mais condição, que tem condição de ajudar financeiramente e vai e faz essa caridade na nossa vida, tá? Então, ó, eu só tenho que agradecer. Esse é um despedido dos nossos amados aqui, tá? Gente, ó, um grande beijo no coração de vocês, tá? Olha pra cá, vamos dar um beijo. Gente, ó, me segue no Instagram, curte, comente, deixa o like de vocês, né? Quem não é inscrito no YouTube, por favor, se inscreva. Gente, mostra nossos vídeos para as pessoas, para que elas possam se inscrever no nosso canal. Nós precisamos de inscritos, né, Alessandro? Ó, beijo. Muito obrigado, gente. Fica com Deus.